Hello, welcome to SN News. In the highlights of the week, you now watch the Field Mass for the Saint of Fatima. Thousands of people prayed for a world with peace. People participated in the Open Mass in the Plaza of Campolim Park last Monday to remember the apparitions of Our Lady of Fatima in Portugal. The phenomenon happened during three times in 1974 three children of the field. Pastors Lucia, Francisco and Jacinta received divine messages about the future of the world, such as World War, the attack on Pope John Paul II, and the end of the Soviet Union. É manifestada com muito mais intensidade a fé das pessoas, a devoção de cada uma delas, a Virgem Maria, Nossa Senhora, Mãe de Deus, Nossa Mãe, Mãe da Igreja, hoje proclamada Nossa Senhora de Fátima. Então nós ficamos muito felizes, né, com a quantidade de pessoas que todos os anos vem vindo participar dessa celebração. Hoje celebramos o 10º ano de Missa São Paulo, aqui no Campolim. Money in public universities, announced by President Jair Bolsonaro, took thousands of Brazilians to the streets. In Sorocaba, students and teachers also protested. O que você espera para melhorar essa educação? Eu espero que tipo, o governo tenha noção o quanto esses cortes vão afetar a sociedade e desista deles, né? Invista na educação, porque a educação é a saída para o nosso país. O movimento foi super positivo, nós tivemos um dia histórico em Sorocaba, acredito que mais de 5 mil pessoas tomaram as ruas e as praças lutando pela educação. Foram professores, trabalhadores da educação, estudantes, lutando contra esse desmonte da educação que o governo Bolsonaro tem feito e contra a reforma da Previdência também. The mayor, José Crespo, faces a complaint against his administration. Now for transferring money from secretaries to others, above the 20% authorized by justice. He's waiting with serenity for the process that may cancel his mandate this year. Acompanhando com naturalmente serenidade, é um processo regimental e o meu advogado é quem está conduzindo as providências. O que é mais difícil hoje para o senhor estar no cargo diante desse quadro? O quadro é sempre o mesmo. Não há sossego num cargo do executivo numa cidade grande como é Sorocaba. Portanto, a pessoa que chega nesse cargo tem que entender que isso é natural, tem que demonstrar toda a lisura dos procedimentos que ele tem e, naturalmente, toda a máquina que ele representa. São uns 10 mil pessoas entre servidores e também chefias. Portanto, não é fácil, mas faz parte do processo do diálogo e da transparência que é o mais importante. The labor court has inaugurated a conciliation center that can agilize workers' process against its companies. A conciliação em Sorocaba inicialmente tinha um índice muito baixo, né? Cerca de 20% de
cada 100 processos, 2 apenas eram conciliados. E aí, com o movimento da conciliação, os provimentos, os normativos, vindo já do TST, do CNJ, o Tribunal Regional da 15ª Região instalou vários centros de conciliação. É o tribunal do país que tem mais centros de conciliação. Aqui já temos 15 centros de conciliação espalhados nas maiores cidades do estado. Sorocaba, Ribeirão Preto, Campinas, Araçatuba, entre outras cidades, né? After that president, Jair Bolsonaro, won the election in Brazil, the ideological dispute between politicians and Brazilians in social media is growing. Nossa preocupação sempre foi de fazer um trabalho diferenciado, porque nós percebemos que nessa gestão os conflitos estão em dose muito grande, né, tanto porque entrou um novo componente. Existia uma disputa ideológica, né, dentro da Assembleia, entre PT e PSDB, sempre dentro do limite. Assim, então, muito poucos fatos em paralelo ocorreram nessa condição. Atualmente, existe um conflito maior, porque entrou um novo componente, que são os partidos de extrema direita, e o conflito ideológico passou de um certo ponto, ultrapassando limites da boa convivência, do respeito entre os parlamentares, e também atinge diretamente a população, né? Porque tem a TV Assembleia que transmite diretamente. Nós temos que alinhar esses comportamentos dentro da Assembleia, usando o código de ética, atualizando para as novas situações que aconteceram. Então, não podemos permitir que essa situação avance. The civil police arrested drug traffickers this week and found that many addicts are homeless people who ask for coins at traffic lights. E até interessante citar, eu acho que nesse caso específico, essa quantia apreendida e também a quantia de dinheiro que nós apreendemos não foi uma quantia muito vultosa, mas a gente aprendeu quase R$1.000 em moedas, entendeu? Em moedas de 10 centavos, de 25 centavos. E essas moedas, a gente, realizando o nosso trabalho de inteligência ali e também ouvindo algumas pessoas da região, nós notamos que, na verdade, essas moedas vêm da onde? Elas são aquelas moedas que as pessoas no semáforo, às vezes, passam, aqueles que estão pedindo ali. E ali é um foco, a Vila Carol tem uma praça onde vem muito desses pedintes que ficam no semáforo, vão até lá para comprar a droga, e daí eles usam dessas moedas. The civil police asks for drivers of the city not give more coins to the homeless. These were some news of the week. You'll see you next Saturday.